Oi, Drico, tudo bem? Eu tenho como característica fiel assim o desarme, né? Sou uma boa desarmadora, chego bem também na linha de fundo, faço bons cruzamentos. E quanto ao frio, com certeza. Brasília é muito quente, né? E aqui é muito, muito frio, então com certeza eu vou estranhar um pouquinho. Oi, Barcelos, obrigado pela pergunta. A sensação é indescritível, né? Acredito que é um dos maiores clubes mundiais, então a gente que chegou agora, né, tem que honrar bastante essa camisa e suar bastante para poder dar títulos para a torcida. A minha expectativa é de conquistar títulos. É óbvio que a gente chega, quem chega, chega para conquistar, para somar, então pode ter certeza que nós vamos brigar por títulos. Muito feliz, muito honrada, né, em poder estar vestindo essa camisa. Acredito que são quem veste a camisa do Grêmio são pessoas escolhidas, né, a dedo, e eu fui uma das sorteadas aí para poder estar representando bem essa camisa. Oi, Juliano, obrigado pela pergunta. Bom, acredito que vai ser uma experiência muito boa, né? A gente está começando a se conhecer agora. Mas acredito que a gente vai poder trocar muitas informações, enfim, acredito que vai ser uma experiência boa. O Grêmio tem elevado o nível do futebol feminino cada vez mais, né? Então, quando a gente faz uma escolha como essa, é para poder subir um degrau a mais na carreira e, com certeza, em busca de títulos. Sem sombra de dúvidas, é a Nildinha, uma ex-atacante. Ela jogou por muitos anos lá em São Paulo. É uma mãe que o futebol me deu, então eu me inspiro muito nela, na história de vida dela. E espero um dia ser um pouco do que ela foi. Bom, a Fari eu devo realmente um lanche para ela, e é só ela marcar que a gente vai lanchar. E a Carla que está me devendo um lanche, então quando a Carla chegar, ela que vai me pagar um lanche. Bom, acredito que eu sou uma atleta muito guerreira, né? Muito determinada, muito focada. E eu acredito que eu vou ajudar muito o Grêmio com minha raça, com a minha dedicação. E pode ter certeza que nós vamos em busca de títulos.